Mano, essa foto ficou boa pra postar? Sem camisa? Com esse shape? Irmão, não passa vergonha não. Foi por isso que a Gabriela terminou contigo, ela me falou, viu? Nossa, mano. 1º de abril, mas não posta não, mano. Parece que eu só tenho amigos na internet, sabe, mano? É porque tu fala cuspindo, Bruno. Eu até ando com capa de chuva pra isso, só não deu tempo de eu vestir antes de tu abrir a boca. É que... 1º de abril... Ah, quase me pegou, hein? O que aquele cara tem melhor do que eu, mano? Mano, você é quebrado. Não sabe falar com mulher. Tem bafo. Sua face também não ajuda. Você não tem talento pra nada. Brother, só resetando. Tem que nascer de novo. Nossa, mano. 1º de abril. Ah. Presentinho pra você.